foi sinalizado para as escolas públicas estaduais para estar começando o seu período de pré-matrícula, em que o ITRO também fazendo parte desse rol de escolas estaduais, a gente está divulgando na comunidade, está divulgando na escola, para que os pais não deixem para a última hora. E a gente sabe que no decorrer do ano letivo, né, a gente passa por muitas mudanças, e às vezes esses pais deixam para vir no final da matrícula, acaba não encontrando aquele período ali de escolha, né? Acaba se limitando ao período que a escola oferece, né? Às vezes apenas um período, né? Para esse período é necessário uma documentação ainda, mesmo que essa pré-matrícula seja para aqueles alunos que já estão matriculados, mesmo assim é necessário uma atualização. A gente tem as pastas dos alunos aqui. Dentro dessas pastas tem a documentação básica, hoje inclusive instruída através de portaria, que é certidão de nascimento, RG, CPF. Caso o aluno não tenha o CPF, o pai já tem que estar providenciando, porque é uma exigência hoje do Estado. Tipagem sanguínea também, tem que fazer o exame ali no nosso PCF para trazer essa comprovação sanguínea também, que a escola necessita. Comprovante de endereço, lembrando que para o Estado é só a conta de energia, né? Nós não temos outra comprovação de endereço a não ser de energia. E é importante lembrar também, a gente sempre vem acompanhando aí, que costuma-se pedir também a questão de comprovante de vacinação. Ainda é uma exigência, ô professor? Sim, nós estamos vindo aí de um período de pandemia em que o Estado ele adotou também como parte desse documento a carteira de vacinação. Não que o aluno seja privado de frequentar a escola, seja privado de fazer sua matrícula, os pais responsáveis, pela não apresentação desse documento, mas é uma exigência do Estado a carteira de vacinação. É importante sempre a gente lembrar também à população, aos pais que nos assistem nesse momento, para estar procurando a escola, né, para fazer essa pré-matrícula, também para tirar dúvidas. A secretaria está aí para isso. Com certeza, o nosso atendimento visando a demanda, a nossa demanda, que é muito grande devido ao reordenamento do ano passado, que nós tivemos em 2021, a escola começa a atender das 7h30 até as 19h30. Acho que é um tempo bem suficiente para que a gente consiga atender toda a população. Mas lembrando que a nossa constituição de turma, constituição de horário, é pelo horário de chegada do pai, né? Então, se o pai chegou primeiro, fez a matrícula, ele vai ter a prioridade de escolha do período. Bom, professor, essa pré-matrícula vai até que data? Então, nós selecionamos, estou até aqui com o documento em mãos, do dia 22 do 8 a 26 do 8 são para os alunos do ensino fundamental. No nosso caso, aqui em Alto Garça e Ítalo Correia, sexto ao nono ano. E nós temos o ensino médio EJA do dia 29 do 8 ao dia 2 do 9, né, para o ensino médio. Lembrando que essa é a pré-matrícula, são dos alunos que estão frequentando a escola já. As novas matrículas, elas vêm no período de janeiro, elas vão iniciar no dia 23 de janeiro, que a gente vai estar realizando a pré-matrícula.